Senhor presidente, eu não vou aqui... Seu som está bem alto, bastante alto aí, Renan. Tá bom. Vou tentar afastar um pouquinho aqui, presidente. Não, presidente, eu só queria, eu já falei na minha no meu voto, presidente, já externalizei aqui os motivos pelo voto e junto aqui com vários outros deputados, mas eu queria aqui nessa declaração que parabenizar e agradecer também a discussão liderada pelo deputado Luiz Paulo, que foi um grande guerreiro nesse projeto também. Nós acabamos votando contrariamente, assim, de maneira divergente, palavra certa quanto a isso, mas isso de forma alguma tira todo o esforço desse projeto, e dizendo que teve uma discussão muito ampla. A Comissão de Economia participou também, mas o deputado Luiz Paulo, na Comissão de Tributação, com todo o seu histórico, com todo o seu conhecimento, conseguiu conduzir isso da forma mais democrática possível, obviamente com a participação de Vossa Excelência, presidente da Casa, e outros deputados também. E que discussões são essas, e agora que nós, como parlamento, temos um dever muito grande de estar acompanhando os indicadores referentes a essa medida que tomamos agora, para que nós possamos acompanhar de fato se empregos estão sendo gerados, se renda está sendo, estamos tendo mais renda para o nosso Estado, e se a fiscalização está acontecendo. Então, aqui fica o meu reconhecimento do trabalho democrático que foi quanto a isso, não enaltecendo ou demonizando uma prática que tem seus erros e tem seus acertos, e o que precisa ser feito é um trabalho de bastante fiscalização e acompanhamento por parte dessa casa, que tem feito seu papel nessas discussões relacionadas à economia do nosso Estado. Então, obrigado, presidente, e agradecer também aí o querido deputado Luiz Paulo. Alexandre Knoploch.